Você não sabe o quanto eu caminhei pra chegar até aqui. Queria agradecer ao Johnny, nosso maestro do futsal, pela moral aí, nesse banjo sensacional. Mas agora... Agora é resenha futsal com os professores. Os caras que fizeram essas duas agremiações, fizeram chegar até aqui e com louvor, né? Conseguiram decidir a Taça Brasil e agora estão decidindo a Liga Nacional. Giba, treinador do Atlântico. Lacerda, treinador do Pato. Prazer estar aqui com vocês nessa resenha do futsal. Queria que vocês falassem um pouco de vocês, do início de vocês como jogador. Depois a gente fala sobre treinador e depois a gente chega na final. Beleza? Quem quer começar? Começar com o anfitrião. Giba, como é que foi o teu início no futsal? Como é que você viu a modalidade pela primeira vez? Até onde você chegou como jogador? Eu sei a tua história, mas conta pra galera. Primeiramente é um prazer estar aqui, né? Com Lacerda, contigo. A minha trajetória é longa, né? No futsal. Joguei, passei por Enxuta, Ubra, UPF, Passo Fundo, diversas equipes, Atlântico como atleta. E conquistamos algumas coisinhas ali, mas a gente sabe que ser atleta é complicado hoje em dia. Tu tem que abdicar de um monte de coisa, tem que trabalhar arduamente hoje do outro lado, mas a gente sabe tudo que a gente passou para poder hoje chegar aqui nesse momento e trazer tanto eu como Lacerda. Acho que é motivo de orgulho para nós. Poder dirigir eu, o Atlântico, o Lacerda, o Pato, duas grandes equipes. E na trajetória de jogador, eu acho que nos deu essa trajetória, nos deu esse suporte para que hoje a gente estivesse fazendo fazendo um bom trabalho, tanto eu como o Lacerda. E aí, Lacerda? Eu, um pouquinho mais velho que o Giba, né? Então, por isso, nada melhor o tempo, né? A gente começou, na realidade, assim, eu comecei nos anos 70, 76, né? Não sou velho de idade, mas a gente... Eu sempre disse, foi um privilegiado ter passado, né, a bola pesada, um monte de gente, né? Alguns amigos seus do Rio de Janeiro, né? Eu sempre falo assim, não é ser saudosista, mas eu sou um privilegiado, porque a gente começou no salão nesses anos, começou em Florianópolis, né? Jogava campo e salão. Aí teve uma época de 17 para 18 anos eu tive que optar, né? E o salão, na época, me dava mais suporte a nível de faculdade, né? E pelo grau de dificuldade, o campo sempre foi o selecionado do campo, foi mais difícil já na época, né? Eu vi assim, no caso. E eu fui pro salão. Daí eu, Florianópolis no início, aí depois a gente começou. Fui pra Tigre de Joinville, que aí foi quando o Ferretti chegou em Joinville, né? Formaram a Tigre, né? Joinville. Ficamos 3 anos, aí passei Sadia, passei pela Perdigão, passei pela Enxuta também, né? Praticamente jogamos em Paraná, Santa Catarina, né? Rio Grande do Sul. Tive uma passagem também que eu fui... Pivô? Não, comecei, por incrível que pareça, no infantil, isso é obra de treinador. Meu pai não gostava, meu pai foi jogador do salão, ele não gostava, jogava campo. Ficavam botando o cara para trás. Comecei como pivô, categoria de base, fazia muito gol, e foi indo para ala esquerda, daqui a pouco, quando eu fui pro adulto, me botaram de back. É, o pessoal gosta do jogo para trás, que eu falo. Mas eu... Né, vamos tocar nesse assunto daqui a pouco. Eu tive o... É como eu falei para ti, sou um privilegiado ter pego as gerações dos anos 80, 90, 2000, né? Aí eu fui até, praticamente joguei uns 28 anos nessa, né? Entre bola pesada e, ó, não peguei liga, né? Não tive o prazer de pegar a liga. Tava acabando ali 2001, 2002, tava o quê? 4, 5 anos de liga, mais ou menos, né? Não tive a oportunidade. Quase tive, mas já tava com 30 e pouco, época da gêmea ali, né? Ferretti teve um convite para mim, mas já estava gêmeo com muita gente boa, eu não ia sair de onde eu estava para final de carreira, né? 2001, 2002 eu parei, no caso do salão, como jogador, e daí comecei como técnico, né? Aí hoje estamos aí na luta. História, pouca gente sabe, né? Por isso que a gente escolheu essa música aí para começar o nosso resenha, assim, porque é uma história muito grande de cada um. A gente não falou nem como treinador, a gente está falando só enquanto atletas, né? Meu último ano de atleta foi com Lacerda. Lacerda? Com 40 anos. Ah, legal. Meu último ano de atleta, na Laje, parou... né? Isso, Lajeada. Mas, Marcelo, assim, paramos também, eu sempre falei assim, a hora que eu comecei a virar, eu falo para os meninos às vezes, a gente começa a virar supervisor, como atleta, começa a
analisar supervisor, analisar treino de preparador físico, querer analisar treino, assim, opa, tá na hora de parar, né? Uhum. Assim, o cara começa a ser comentarista de profissional da área, é melhor tu vai segurar. Ver se tu quer ser. Aí, uhum. Quando surgiu a oportunidade na época, né? Eu tava parando e o pessoal me via assim como... Já tinha tido a oportunidade de... Através do Chico Lins, que jogou junto. Sim, craque. Um cara muito amigo. Muito tempo na Espanha também. Isso, ele me levou, para na época para a Espanha. O próprio Duda, que está lá, mais novo que nós, mas também tive a oportunidade de ir. Eles tinham tido a oportunidade duas vezes de eu começar como treinador na Unisul ali, que tem em Tubarão. Né? E eu não... Eu adianto, sabe? Não quero. Quero jogar mais um pouquinho ainda. Vou incomodar um pouquinho ainda. Aí, no segundo convite, que foi na época, Seara Alimentos, a cidade de Seara, perto de Concórdia, Chapecó. Aí eu estava parando e eu comecei a vir para o outro lado ali, né? Para começar a dor de cabeça. Não, comecei a mentir, pô. Eu falo que o cara tem que contar mentira. O bom é acreditar, né? O marcante falava isso para nós, né? Moraes. Eu quero que vocês expliquem um pouco o fato das duas equipes, né, de vocês terem um jogo alegre, um jogo de posse de bola, um jogo de transição forte e um jogo até... de muito trabalho, de marcação, enfim, mas que difere um pouco, né? O Lacerda até falou, de alguns treinadores que jogam as equipes para a defesa. Qual é a principal característica de cada uma e por que, que isso vinha acontecendo? Eu digo assim, eu primo muito também pela posse, com busca. Hoje nós temos o Gé como um pivô de referência, o Keké já tem um pouco mais de... já bota um pouco o adversário um pouco mais em linha. Mas eu primo muito em ficar com a bola também, gosto que a minha equipe fique com a bola. Mas a tomada de decisão é muito trabalhada também. Sim, sim, sim. É importante, claro, né? Tem. Essas transições de ataque e defesa, eu te diria até que no último jogo foi um dos pontos que nós deixamos a desejar um pouquinho nesse retorno, recomposição de marcação. E haja visto aí tudo aquilo que a equipe produziu tanto ofensivamente como defensivamente nessa Liga Nacional ou nas outras competições. Nós chegamos na Supercopa, decidimos a Supercopa, perdemos na prorrogação, decidimos a Taça Brasil, perdemos na prorrogação e agora vamos para duas decisões, tanto da Liga Nacional e Campeonato Gaúcho, em cima dessas transições, né, que eu acho que hoje é muito importante. As valências, a valência física hoje tem predominado no futsal. E uma equipe que carece disso, passa muito trabalho. Mas também a gente prima muito com jogadores que têm muita qualidade defensiva, jogadores que têm uma organização muito boa, que também gosta de ficar com a posse, Alan, Café, são jogadores que gostam de ter a bola. E que definem. Que definem muito bem a jogada. O Gé também é um pivô de referência, mas que tem uma definição muito boa, que quer artilheiro nato. Então, mas essa é ficar com a bola, vai muito também do que o adversário está. Hoje em dia, eu te diria que a tua posse de bola fica muito dificultada em alguns momentos que o adversário se sobreponha à tua armação. Essa condição de linha 1 está muito forte, sim, hoje no jogo, e isso faz com que, às vezes, tenha que fazer uma transição, fazer uma ligação direta para derrubar um pouquinho essa linha 1 do adversário. Eu vejo assim, Márcio, dentro da minha humilde opinião, eu vejo... Como que eu gosto, né? A equipe. Eu acho que não sei se é porque é característica minha como atleta, né? É claro que às vezes não é... Eu falo para os atletas que trabalham que não é o que eu sonho, né? A equipe. Eu sonho com a equipe tirando todo o tempo todo lá na primeira linha, que toqueando o tempo todo, mas às vezes depende do material humano que tu tem, né? E sempre, é claro, privar por um jogo bem jogado. Já como eu te falei, a gente teve o prazer e o privilégio de trabalhar com muito treinador bom, com características diferentes, com atletas... muito a qualidade, e às vezes a gente comenta entre nós, né? E alguns dizem que o cara é ser saudosista. Eu digo assim, não, eu não privo disso, não. Eu acho que a gente é realista, a qualidade caiu. E não foi em função da parte física ter evoluído, né? Eu vejo muito assim, é porque caiu mesmo. No campo eu também vejo isso, né? E eu gosto da equipe, da gente, eu procuro já desde, né, nos últimos trabalhos que a gente vem fazendo, até acompanhando outras equipes também, a intensidade do jogo, tanto ofensiva como defensiva. Porque se tu conseguir manter uma velocidade de jogo, tanto para ir como para voltar, dificilmente, e o nosso dia a dia é assim, eu procuro trabalhar assim. Né? As ações que a gente faz de treinamento, normalmente é a intensidade alta, porque ninguém gosta de trabalhar. Não é que ninguém trabalha para isso, é difícil. Né? E se você consegue
né? Fazer com que o grupo acredite nisso, né? Sem perder a qualidade do jogo. Aí, quem trabalha comigo sabe também assim, eu gosto de que a equipe, e acho que é fora do ar, já comentei isso contigo, não tem que ser a equipe do Lacerda, que a gente é de uma geração que não sabia quem estava no banco lá. Tem que ter o meu trabalho, né? Mas eu assim, sabia que jogava o Mauro Brasília, jogava, né? Jogava o Dedé, jogava, enfim, as pessoas, o nome dos caras, e o treinador era o João. Então, para que isso aconteça, tem que haver o quê? Todo mundo tem que participar. Eu acho que o jogador tem que ser participativo. Então, o meu dia a dia, né, eu costumo dizer assim, a partir do momento que a gente, e entre eles também, não saiba um completar o outro, a virtude do atleta é com quem que eu estou jogando. Né? Vou dar um exemplo. Como é que o Barão, o Rodriguinho não vai entender o Barão? Você fala, não, o Barão até pode sair numa fugida, numa paralela. Mas ele tem que saber quem tem que sair mais é o Rodrigo. Claro, né? Claro. Então, ele vai ter que correr, aprender comigo. Eu falo, não, te vira, eu vou correr pelo cara um pouco mais. Porque mas a bola vai chegar. Hoje, mas como hoje ficou tudo assim, né? Moderno, não, o cara tem que correr também. Então, como assim? Eu não sou, eu sou treinador, mas me lembro também nessa hora do jogador. Eu disse, não, vai ter que correr, eu vou ter que correr pelo cara lá um pouquinho. Então, isso que vocês falaram agora já seria a próxima pergunta. Quer dizer, o porquê das equipes terem chegado nesse momento? Né? Por que as equipes de vocês conseguiram decidir tantas competições? Já está na quarta decisão, né? Você já está na quarta decisão, não é isso? Na quarta, tem uma semifinal para jogar ainda, mas sim, também é uma grande decisão, porque é com um rival. O que que fez as equipes de vocês, o trabalho de vocês, ser tão forte esse ano para que vocês conseguissem esse êxito? Porque vocês já são vencedores, quer dizer, só falta levantar a taça, ou um ou outro, mas a vitória já aconteceu. Porque não é fácil chegar em quatro finais de competições com a qualidade dessas competições que vocês trabalharam. Nem todos entendem isso. A minha função é falar isso. Que coisa linda que tu falou. Mas assim, a intensidade, é o que nós falamos, que eu coloquei na outra, a intensidade de jogo, o jogador tem um entendimento, tu fazer com que o jogador acredite na tua mentira, né, que tu conta no dia a dia. E tem jogador que tu tem que ir colocando para que ele vá aceitando. E mesmo assim, muitas vezes o jogador tem um pé atrás, mas sem saber ele está fazendo no dia a dia. Isso é importante, é legal, até quando tu pega jogadores que tem receio de fazer alguma coisa, até pela característica, não gosta de fazer, como o Lacerda falou, quem vai correr é o Rodriguinho, no nosso time também, tem o Café, que é um grande passador, tem o Silva, que tem um bom passe, o Ian, o menino que chegou no meio da temporada também, tem muita qualidade de passe, mas tem aqueles operários. Se não tem aqueles que correm, as coisas não... E eu acho que, diria que essa mistura que foi feita, essa mescla que nós temos no time, que nos conduziu até aqui e pode nos levar mais adiante. Então é nisso que a gente aposta. Essa mescla de experiência com muita juventude, jogadores que nós apostamos, que estavam um pouco esquecidos no cenário ali, a gente conseguiu resgatar. E essa mescla com essa vontade... de querer ganhar, de querer voltar forte ao cenário, acho que deu essa liga, deu esse encaixe e fez com que a gente chegasse até aqui. Legal. Lacerda? Eu vejo bem parecido com o Giba em relação, né? Eu acho que as coisas também se encaixam, né? Tu sabe, né? Quando não é o que tudo dá certo, né? Mas a gente tem que... E o nosso time teve a oportunidade de disputar a Taça Brasil aqui, né? E até aquele momento da Taça Brasil, a gente tinha um pouco de dificuldade na segunda formação. Que o grupo às vezes não entendia, ou também as enciclopédias ficam lá de fora, né? Que ninguém é igual, que tu não consegue. A nossa primeira formação sempre foi, né? Uma formação que joga de igual para igual contra qualquer um, mas tu joga 8 minutos, e o jogo não é 8 minutos, é, né, 40. Então, até aquele momento da Taça Brasil, né, a gente não, o grupo, eu, né, nossa comissão, não estava conseguindo que a gente, não que a segunda formação, o jogo mudava um pouco a característica do jogo, até que a gente conseguiu entender, né, que a segunda formação, independente do placar, mas tinha que manter o bastão, entregar o bastão para a próxima, né, a hora que a gente entendeu um pouquinho isso, a gente começou a ter um equilíbrio maior nos jogos, assim, manter a intensidade de jogo, tanto marcação, cair a qualidade um pouquinho, em certo aspecto, mas aquela intensidade, querer marcar aqui atrás ou lá, mantinha.
a recomposição, que eu acho que é muito importante no salão, se você ver os gols que nós fizemos. O cara sai um lateral e o dia a dia, assim, o cara, eu sempre brinco com ele, tem cara que tem que estar assim no salão, não dá mais. Aí tu ficar conversando, olhando para periquita na arquibancada, tu vai perder o jogo, tu tem que estar aqui o tempo todo. E nós conseguimos aliar isso tudo, Marcelo, na Taça Brasil. E quando tu ganha, né, e tu sabe como que tu ganhou, as coisas, os atletas já ficam... A mentira virou realidade. Aí o atleta começa a acreditar que aquilo ali é isso. Fica mais confiante, né? Tu começa a vencer o dia a dia, né? E a gente... E aí ficou o grupo, aquilo que eu falo para eles assim, não tinha só 6, 7, 8, né? A gente conseguiu treinar com 10 caras acreditando e fomos para as competições, tu vai... Porque está muito equilibrado. Quando tu vai com convicção, né, a autoestima elevada, com a qualidade do trabalho, como vem acontecendo, e as coisas encaixando, como assim, a sorte, né? Não é a sorte, a competência aliada vem para o teu lado, tu começa a ganhar e tu começa a encorpar o grupo. Né? Jogadores, como o Giba falou, que não, até então não tinham provado do mel, mas começaram a ganhar e ver que é bom, e começaram a sentir aquilo que às vezes, assim, com mesmo com 42 anos, um cara entrou no vestiário. O cara é campeão do mundo, um dos melhores na posição, né? Em Jaraguá comigo, eu sempre dou exemplo, né? Do Franklin. O cara sabe distinguir a diferença do perder e do ganhar, cara. Quando o atleta sabe isso, é meio caminho andado para ele ser bem sucedido. E eu sempre falei, a nossa equipe, o pessoal começou a ter o gosto daqueles caras que... E hoje, e nós conseguimos isso na Liga, através da Liga, a passar por momentos de muita dificuldade, não, decisivos. Que alguns, então, assim, a gente fala muito assim, ó, do Magno, né? Que é uma equipe que está acostumada. E chegava na final, ficava em oitavo, na final, mas o cara que está acostumado e faz diferença. E a nossa equipe começou a se acostumar a passar jogos difíceis da Liga, que são todos difíceis, mas se encorpar, todos eles, criar maturidade, saber sofrer, né? Tomar pressão, que eu digo ali. E a gente começou a ter um grau de dificuldade muito grande nos jogos, em casa e fora, e amadureceu. Aí foi para a competição ganhando. Então, eu vejo assim, associado ao que eu estou te falando, tem que ser realista, o goleiro tem que pegar uma bola. Um jogo decisivo tem que fazer a diferença, né? Não é a sorte vir para o nosso lado. E uma coisa que a gente tem que ressaltar também, não é o Lacerda, né? Não é ser... eu acho que é uma somatória. A parte física é muito importante tu ter, né? A gente tem um amigo que trabalha com a gente, um companheiro de trabalho, o Duda, que faz um trabalho excelente, essencial. Além de... Ele é preparador físico, mas ao mesmo tempo é um cara que... se preocupa com o atleta, conhece individualizado o trabalho. Então, eu acho que é uma somatória de coisas que fez a gente chegar nesse momento e com chance. Eu sempre falo, Marcelo, a gente tem que saber como é que ganhou a coisa, como é que perdeu. E eu acho que é uma virtude, não só nossa, como do adversário também, né? Por isso, eu acho que há esse equilíbrio muito grande nessa reta final. Vocês dois fizeram um ótimo trabalho durante toda a temporada. As equipes chegaram no ponto máximo que equipes de futsal podem chegar. Chegaram em finais como Taça Brasil, estão chegando agora na Liga Nacional de Futsal. Eu queria que vocês mandassem uma mensagem muito legal para as torcidas das duas equipes e também para o pessoal que está em casa, chamando todo mundo para o jogo. Que esse jogo, o último jogo da Liga Nacional, vai ser um exemplo de como é decidido aqui dentro da quadra. Até a nossa torcida é uma torcida que faz muito barulho, que agita aqui dentro, mas sempre... ali fora, muito bem organizado pela direção, consegue distribuir bem, ter segurança para todos os eventos. A gente sabe que a torcida vem disposta a fazer uma grande festa. Claro, nos empurrar, fazer, como a gente costuma fazer, ferver o caldeirão, mas no bom sentido, dando pressão no adversário, mas sem ser agressivo em nenhum momento. E isso faz parte da cultura do povo de Erechim. Eu fui atleta 7 anos aqui e aqui sempre foi assim. O torcedor vem vibrar, vem empurrar, mas em nenhum momento faz baderna ou quer agredir. Então a gente sabe que o nosso torcedor vai fazer a sua parte, vai nos incentivar ao máximo para que a gente consiga atingir o objetivo. E aquela festa bonita que teve lá em Pato, com certeza o nosso torcedor também fará aqui. A gente tem falado, tem comentado, o povo na rua nos ataca na rua, fala o quanto querem ganhar, o quanto eles acreditam ainda. Isso, e nós passamos para ele, nós dependemos muito dessa festa bonita que vocês estão organizando para nós. Maravilha. Como eu falei, como jogador a gente foi privilegiado, como treinador por ter, né, trabalhado aqui também, conheço a cultura do povo, né, de Erechim, né, por isso sou um privilegiado, tenho certeza que, né, eu sempre menciono assim, mas o time, a torcida na arquibancada
reflexo do time na quadra. Os dois times estão bem, eu acho que a trajetória do ano, né? Os dois times mostram o ginásio cheio, a nossa foi uma festa bonita lá. Que cada um mantenha a sua tradição, né? Como povo, como cultura, não perca suas identidades, os times também na quadra, mas que a gente consiga, né? Fazer uma festa bonita, a gente tem certeza disso, o pessoal de Pato, alguns vão vir para cá, né? E que o jogo, na realidade, o jogo é jogado aqui dentro, a gente trabalha, né? Para ter isso aqui, né? Quanto tempo a mídia está todo mundo aqui, fazer uma festa bonita, que, claro, que um tem que vencer, mas que a gente consiga manter esse padrão de atuação, porque a gente chegou aqui, não foi com a arquibancada vazia ou com briga na arquibancada, a gente chegou aqui jogando esse jogo que você mesmo falou que é um bom nível de atuação, então que a gente, no domingo, a gente ter por casa cheia aqui, que as torcidas, né, façam a festa como sem perder a sua identidade, as equipes também, que no final a equipe for melhor, que seja premiada com o título. Parabéns aos dois, muito boa sorte, que a gente tenha uma festa maravilhosa da nossa modalidade. Obrigado. É isso aí, gente. Resenha Futsal para vocês. Valeu.